Olá, sou Tegon Júnior, quero ajudar você a dizer adeus a gastrite, azia e refluxo naturalmente. E nesse vídeo eu vou falar para você sobre o uso de anti-inflamatórios e o risco para o trato gastrointestinal e apresentar para você uma forma de tratar a sua dor sem medicamentos e sem efeitos colaterais. Não perca! Bom, as pessoas que sofrem de artrite, sofreram alguma lesão muscular, ou tem qualquer tipo de dor, normalmente são aconselhadas aí a fazer uso de medicamentos anti-inflamatórios, né? Os mais comuns são os anti-inflamatórios não esteroidais, que entre eles são o AS, aspirina, diclofenaco, ibuprofeno, meloxicam, entre outros. Esses medicamentos eles prejudicam todo o trato gastrointestinal, porque eles enfraquecem as suas mucosas, né? Os anti-inflamatórios não esteroidais, eles inibem a produção de uma substância chamada prostaglandina. A prostaglandina é responsável pela formação de muco e bicarbonato de sódio, que serve para fortalecer as suas mucosas. Então, aí o que acontece? Principalmente no estômago, com a mucosa enfraquecida, ele fica mais vulnerável a ação do ácido clorídrico e da pepsina, o que pode estar provocando aí gastrite e úlceras. Mas então, como tratar a sua dor sem o uso de anti-inflamatório? É aí que eu quero mostrar para vocês uma novidade. É esse produto aqui. Ele chama Tanix. Pode ser comprado em farmácias e até mesmo pela internet. Eu vou mostrar aqui mais perto para você ver. E o que é isso daqui? Isso daqui é um aparelho eletroestimulador. Então ele emite correntes elétricas no local da dor que vão inibir aí a passagem do sinal de dor para o seu cérebro, né? Vão dar um alívio na sua dor sem medicamentos e sem efeitos colaterais. Se você já fez fisioterapia, provavelmente deve ter utilizado aquele aparelho que dá um choquinho. Isso aqui é basicamente aquele mesmo princípio, só que é portátil, você compra e utiliza em casa. Você aplica ele no local da dor, né, tira essa proteção aqui, aplica, liga ele e utiliza aí por cerca de 20 minutos, conforme as orientações. No site do fabricante, ele explica as melhores regiões para estar se aplicando o produto de acordo com o tipo de dor. Bom, é isso. Eu fico por aqui. Espero que você tenha gostado. Clique em gostei aqui abaixo. Compartilhe esse vídeo com as pessoas que são importantes para você. E para receber mais dicas sobre como dizer adeus à gastrite, azia e refluxo naturalmente, se inscreva no meu canal do YouTube. Eu fico por aqui e adeus azia.